Hey, amigos! Aqui quem fala é o Gudenaut, trazendo mais vídeo pra vocês. E hoje, meus amigos, estamos aqui novamente em jogos de FNAF feito por fãs, chamado a Golden Past. Galera, estamos aqui para conferir este game, que é um passado interessante e misterioso. O que vamos encontrar aqui hoje? Não sei. Bora nessa, então? Vamos lá. Noite 1, galera. Partiu. Ih, cara! Que isso? FNAF 2 assim... Opa! Ih, rapaz... Hello? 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 Oh, hey buddy! Welcome to Fred Burr's Diner. First ever location with mechanical mascots. I decided to call you to make you feel welcome for tonight, so yeah. Anyhow, you're the night guard, you will be working for 5 nights to watch the building. Seems easy. Oh, and there was a guard before you, but he quit before he started the shift. You mentioned the characters moving, which to me makes no sense considering their only move to perform. Consigo ver nada. He said here on Scribbles to survive them. Okay. Anyhow, he wrote, and I quote, there are 4 characters in the building. 2 only move for tonight, which is the yellow bunny mascot, Spring Bonnie. He moves sporadically around your office. When he is closest to you, go to the main stage camp and hit the place sound. The other is an endo. You won't see him on any camera except one. When he leaves there, you'll hear him in the bank. Quickly go to the setting icon in the camera to use the gear. Eu acho que eu fiz alguma coisa que eu não devia. Seems funny, right? Anyhow, I'm gonna go now. Hope you enjoy your time and good luck surviving. So unbelievable. Good night. Tá, ele tá se mexendo. Tá, eu sou esse daqui. Ah lá, galera. Seguinte, eu não faço ideia do que a gente tem que fazer. Eu tava testando enquanto ele tava falando, porque é 1 da manhã na primeira noite. Então é o momento de eu testar o que é possível fazer no jogo. O olho dele tá brilhando, o bicho já tá, mano, louco pra sair da jaula. Tá. Tá complicado já, tá. Eu ativei esse alarme e eu percebi que tem, ó, ativar a temperatura. Só que é do que isso? É da onde? Será que é aqui perto? Se mexeu. E pisa assim? Tipo assim. Talvez se quando tiver com a cara aqui eu ativar o alarme e assuste o animatrônico. Não sei, né? Olha lá, galera. Olha só que tá ali, hein? Você, né? Você, Springtrap? Tá. Eu só tenho a bateria desse meu tablet. E eu tenho que ficar atento à manutenção aqui, ó. Vamos ver. Talvez o alarme tenha que ser ativado se tiver aproximação aqui mesmo, tá? Ele tá aqui. Aí aqui é cada vez mais próximo da minha sala. Tem tubulação também. Tem aqui, tá vendo? Então, talvez se der as caras aqui no meio ou se der as caras aqui nessa janela... Talvez eu tenha que ativar o alarme. Tá, ele tá bem atento ali, encarando a câmera mesmo, tá? E é, olha, é um FNAF fangame bom, hein, galera? Lascou. Preciso reparar isso aqui rápido. Ele se mexeu de novo. Ele se mexeu de novo. Onde? Tá, tá aqui. Teve outra movimentação? Só teve uma. Tá. O som do jogo tá cada vez mais frenético. O que seria isso daqui? Será que tem alguma referência à ventilação? Ih, caramba! Vocês viram, né? Nossa! Entrou na tubulação. Vamos ver. Eu acho que deve ser isso, galera. Ah. Alarme, alarme, alarme. Lascou. Alarme, alarme.
Não sei o que eu faço. Temperatura? Calor? Para de me encarar. Pare imediatamente. Alarme, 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 alarme. Preciso de ajuda. Eu não sei o que eu faço. Socorro. Vai, aumenta a temperatura. Sei lá, ele não gosta de fogo. Ou então alarme. Tô sendo encarado aqui, gente. Socorro. Alguém da polícia, 4 horas da manhã, eu preciso de ajuda. Lascou totalmente. Vai, sai daqui. Tá, eu acho que o calor é pra ventilação, pra espantar qualquer male que tiver ali. Vai, sai daqui, sai daqui. 4 da manhã, ele não tá se mexendo, ele tá ali travado, ele não tá entendendo nada. A única coisa que eu sei usar é o alarme. Vai, 4 da manhã. Tá, vou ficar parado aqui. Tem uma máscara aqui pra colocar? Será que já deu? Socorro! Aí ele saiu. Aí ele saiu. Tá, eu não sei como expulsar ele, tá? Eu ainda tô tentando entender como que eu vou expulsar ele. Porque ele simplesmente ficou me encarando. Beleza, galera. Acabei de fazer uma descoberta. Que com o control eu consigo ligar a minha lanterna pra estar vendo todos os corredores. Eu só não consigo usar aqui o control. Porém, eu ainda preciso entender a função do alarme. E também de ativar esse calor, né? O que, que será que tem? Eu acho que isso daqui deve ser pra tubulação. Só o alarme que eu ainda não entendi sobre, tá? Mas por enquanto, nenhuma movimentação. É. 1 da manhã. Ele começa a se mexer já. Ali, ó. Vou ficar atacando lanterna nele pra ver se ele vai embora dali. Olha lá. Deixa eu colocar essa temperatura aqui pra ver se... É, ó, do lado direito, ó. Deve ser alguma coisa relacionada realmente à ventilação. E se eu ativar o alarme já? Vamos ver. Olha lá. Cadê o outro? Tá, deixa eu carregar minhas baterias. 2 da manhã. Caramba, mexeu bastante, hein? Tá, a bateria tá carregando. Olá, Springtrap. Você tá com seu amiguinho aí, né? Seu amiguinho tá sentado atrás de você, eu acho. Ou é uma vassoura ali, né? E aí, hein? Tô te vendo, hein? Eu estou te vendo. Ele tá fazendo a mesma movimentação, galera. Vou ativar de novo. Apesar que todo esse barulho parece que é voltado pra cá. Ó, é 3 da manhã. Vamos ver. Tá ali ainda. Vou ativar de novo. Eu não consigo sair daqui, dessa parte, quando tá ativado o alarme. Aí depois eu consigo sair, ó. Tá. Se mexeu de novo. Só que dessa vez ele tá sozinho. Tá sozinho. Talvez quando ele estiver aqui, deva fazer alguma coisa e ficar encarando ele, talvez, né? Vamos ver. Você tá aí. Tá, ele se mexeu de novo, galera. Ou não, né? Eu acho que é outra coisa se mexeu na... Ai, que susto! Ah, tá aqui já. Bom, eu acho que eu não posso olhar as câmeras se ele estiver aqui. Se eu escutar algum barulho de tubulação, eu ativo o calor. Vamos continuar parado.
Pensei que ele tinha ido embora. Eu pensei que eu tinha descoberto como passar dele dessa parte. Só que não, galera. Difícil, não é fácil. Mas quem disse que eu desisti, galera? Eu vou ficando por aqui por hoje, mas talvez eu volte para tentar passar dessas noites. Talvez eu ainda não saiba realmente como resolver o enigma da primeira noite, mas a gente vai descobrir juntos. Se caso você souber, deixa nos comentários. Tamo junto, galera. Obrigado por ter assistido. Um grande abraço, good night e falou!